amam a vida porque são filhos. Receberam a terra como herança, casa comum. Com ela respiram, cuidam dela e do que nela habita. São homens e mulheres de rostos, línguas, traços e expressões diferentes. A diversidade é para eles um lugar de comunhão universal. Ao longo da história, percorreram caminhos, passaram vales, desertos e montes. Conhecem os erros e as incoerências, fazem a experiência da dúvida, da esperança e da libertação. Acreditam na força do perdão, da reconciliação. Dizem caminhar para a eternidade, mas não ficam parados à espera do amanhã. Alteraram a paisagem do tempo porque não abdicaram de intervir nele. Em nome de um Deus que se fez ética e que se diz num encontro. Portugal Católico. Um livro aberto a todos. Procura valores, diversidade. Se precisássemos de um tríptico para resumir a conclusão a que chegámos no final, nós investigadores, no final desta obra, esta será se calhar a mais apropriada. Procura valores, diversidade. Afinal, três dimensões que retratam o ser humano e o pensamento religioso. Diversidade na obra, que aqui se apresenta. Diversidade na vossa presença. Diversidade na cultura e na arte. Conosco, Cuca Roseto. Dando a alegria.
Senhor.